É, pessoal, infelizmente a gente teve que interromper a gravação da nossa pegadinha, porque além do pessoal levar vários relógios, levaram o principal, que era a caixinha onde colocava o dinheiro. Então é isso aí, a mudança do Brasil não começa lá em Brasília. A mudança do Brasil começa por mim e por você.